celular. Não, você quebrou meu celular, Luizinho. Oi, Julie. Oi, tia, tudo bem? Que bom que você veio. Aqui em casa tá todo mundo estressado. Se você encostar em um, dá choque, a outra começa a chorar. Você tem ainda o bobo unicórnio? Claro, temos sim. Ai, eu quero dois. Né? Uhum. Oi, Frazinha. Oi! Prontinho! Pode deixar que eu levo. Eu te espero ali, tá? Tá. Você sabe quem que eu sou? Claro, você é o João, não é? E eu, você sabe quem eu sou? Claro que eu sei. Te acompanho nas redes lá, meu. Suas fotos, uma melhor que a outra. Fico o dia inteiro ali, ó. Ai, só obrigada. Olhando ali. Posso te fazer um convite? Um convite? Pra mim? Pra você. Claro. Ai, será que ele vai me chamar pra sair? Franzinha, sabe o que que é? Sim. Queria te fazer um pedido. Você quer? Claro, claro que eu quero. É tudo que eu mais queria. Mas como assim? Eu nem fiz o convite ainda. Como que você já aceitou assim? Ah, verdade, né? É, o que que era mesmo? Sabe o que que é? Eu queria muito convidar você pra estar lá no meu show. Quero que você é minha convidada especial ali. O que que você acha? Claro, claro, eu vou sim. Eu queria, nesse momento, agradecer a presença de cada um de vocês, em especial a você, Franzinha. Essa vai pra você, viu? E toda vez que a sua mão se encaixa bem na minha mão, explodem fogos de artifícios, fogos de artifícios. Franzinha, mas aproveitando que você topou, sabe o que eu queria te pedir? Dá aquela forcinha, coloca nas suas redes sociais, sei que tem bastante gente ali. O que que você acha? Tá, pode ser. Vou esperar, hein? Beijo. Tchau. Você quer? Quer comer o que hoje, Franzinha? Eu pensei num bifão. Acebolado. Vai me falar que você não sabia que ele tava só interessado nos seus seguidores. Eu falei pra você. E aí, gata? Já tá morrendo de saudade de mim, né? Já eu tô de volta. Me aguarde. Eu amei a viagem, mas já tô morrendo de saudade da minha digital influencer preferida. Beijo! Oi, amiga! Tudo bem, sua linda? Você nem sabe quem me convidou pra sair. O João, lembra? O cantor? Ah, que legal! Tá bom, vou continuar com os meus ensaios aqui, tá? Beijos! Aff, eu não sei o que essas garotas veem nesse João. Tá bom então, amiga. Beijo! Vê se faz umas fotos bem bonitas, hein? Como que foi no trabalho? Tudo bem? Ah, foi tudo ótimo. Mas não muda de assunto, não. Quem é esse aí? Esse é o seu paquerinha? Paquerinha, mãe? Que cafona! É crush que fala hoje em dia. Então esse é seu
crush. Não, não, não foi isso que eu quis dizer. Não, tá bom, tá bom. Ele é crush de todo mundo. Ele é muito lindo. Deixa eu te mostrar. Olha só. Ai, mas ele é lindo mesmo. Sim, ele é lindo. E você nem sabe. Ele me chamou pra ir no show dele. Mas não sei, às vezes eu acho que ele tá interessado nos meus seguidores, sabe, mãe? Ah, filha, vamos pensar positivo. Quem sabe vocês conversam, aí ele chama pra ir numa sorveteria, ou então pra vocês irem num bailinho. Bailinho, mãe? Não existe mais bailinho. Oi, mãe! Oi, filho. O que vocês duas estavam fazendo? Nada. Nada? Nada. Nem conversando? Não, não é da sua conta, Wizinho. Estranho, hein? Estão escondendo alguma coisa de mim. Tá, mas isso não importa. Deixa eu falar. Vocês não sabem, eu criei uma rima muito, muito, muito das top. Muito bom, muito bom, filho. Só que tem um detalhe. Eu preciso de um músico pra fazer uma música comigo, entendeu? Um músico? Músico. Eu sei que você conhece um, Franzinha. O João Anese. E aquele João? Esse? Como assim, esse João? Não é da sua conta, mãe. Por favor, Franzinha, me ajuda a falar com ele. Por favor, Franzinha. Ai, gente, eu tenho vergonha. Vergonha? Por favor, filha. É, que problema tem nisso? Ai, tá bom, eu vou mandar mensagem pra Júlia pra ela ir junto com a gente, porque eu tenho vergonha. Maninha. Obrigado. Aproveita. Perfeito. É quase perfeito. Não, essa não. É, Franzinha. Oi. Você quer que eu te ajude a procurar o João ou a gente vai ficar brincando de Barbie? Nossa, mas como você é grossa. Tá, é, vamos. Mas eu ainda vou deixar você com estilo. Vamos. Meu Deus, no Instagram só tem coisa chata. Não dá nem graça de ver. Franzinha começou uma live? Quê? É, pessoal, estamos aqui no parque. Eu e minha amiga Julie. Fala oi, Julie. Oi. E o meu irmão Wizinho ali, ó, Wizinho. Aparecendo. Wizinho campeão, sim. O MCzão. Tá, Wizinho, é a minha live, tá? Não atrapalha, por favor. Segue lá, Wizinho MC. Segue ele lá, pessoal, dá uma forcinha. Ó, ó, quem tá ali? O João Anísio, pessoal, olha só, Wizinho, vem cá falar com ele. Sou muito amiga dele. Oi, João. E aí, Franzinha? Tudo bem? Como é que você tá? Tudo certo? Tamo ao vivo? Isso, lá. Deixa eu me ajeitar aqui. E aí, galera? Caramba, quanta gente, Franzinha. Pra quem não sabe, esse aqui é o João Anísio. E eu sou o Izinho. E aí, João? E aí, Izinho? Como é que você tá? Tô bem, eu sou o irmão da Franzinha. Pai, prazer te conhecer, viu? Eu acompanho, assim, eu vejo que você canta bem e tal, e toca bem. Você acompanha o trabalho lá? Sim, acho muito massa. E eu queria falar que eu sou MC. Você é MC? MC, faço rima. Você faz rima? Mas é assim, você faz rima profissional. Já você tá começando ainda, como é que... Ah, então, eu tô no começo, sou profissional de luta, entendeu? Ah. Mas eu tava querendo alguém fazer uma parceria. Tipo, imagina a gente fazendo assim, tipo, você faz um dedilhado e aí eu faço uma rima pesadona. Nós fazemos uma música, tipo, meio certa rap. Juntar, cara, vamos mexer nisso aí, o que você acha? Muito bom, nossa, eu ia curtir muito. Você topa? Na hora. Isso. Aff, aquela oferecida já tá em cima dele. Ah, a gente podia fazer algo, tipo... Luta, né? O que você gosta? Luta. Oi, Franzinha. Sua amiga feia você não quer mostrar na live, né? Só quer mostrar o João pra ganhar ibope. O que você tá falando, garota? É, você acha que eu não sei que você só quer gravar o João pra ganhar ibope? Eu? O João é meu amigo. Eu não preciso de ibope, diferente de você, né? Oh! Aí, Mirella, você não é uma donzela, diferente da Franzinha que nasceu pra passarela. Oh, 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 Wizinho campeão! Pô, filmei tudo. Ai, minha live! Não, já parei a live faz tempo. Só filmei a treta de vocês e agora eu fiz um vídeo. Mas foi bom. Posta pra mim, eu não sou muito bom, hein? Tá, eu vou postar. Mas o vídeo daquele Wizinho ainda bombou. Que raiva, que raiva, que raiva.
Mas isso não vai ficar assim. Quanta mensagem. Se encontrar comigo no açaí em uma hora, eu tô ficando famoso, deve ser um fã. Ô mãe, Luizinho, fala comigo. Mãe, o que tá acontecendo? Luizinho, olha só, eu fui mostrar um vídeo pra ele aqui dele e ele travou. Que isso, meu filho? Para de brincadeira, Luizinho. Que é isso? O que aconteceu? Não sei. Alô? Luizinho? Filho?